Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estou a sair de Lamelas, São Cristo. Vocês já viram aí pelo título que é a maior quilometragem que vou fazer até hoje de bike de gravel e no outro bike qualquer também. Vamos ver como é que vai correr. Entretanto, direita aqui. Entretanto, vou a sair agora. Portanto, 240 km, 3200 acumulado. É um desafio, não é uma prova, é um desafio aqui organizado por uns amigos. Eu decidi vir ver como é que se me safava e estou agora a sair, 6:30 mais ou menos. Está um dia espetacular, está prevista alguma chuva, mas não muita, umas pinguinhas para não aquecer muito. E a ideia é tentar fazer em menos de 10 horas de pedal. Não sei, vamos ver como é que está o circuito que nos prepararam e a rota que nos prepararam. Basicamente vamos sair daqui de Santo Tirso em direção a Braga, vamos passar no Sameiro, depois do Sameiro vamos até Barcelos, depois de Barcelos, entretanto, primeiro caminho de terra já, assim, já para eu ver se me espalho aqui a gravar. Portanto, estava eu a dizer, direção Barcelos, depois de Barcelos seguimos em direção Ponte Lima, está um bocado técnico aqui, direção Ponte Lima, Ponte Lima Viana, Viana Esposende, Esposende Trofa, vou passar em casa, só para assinar, e Trofa e Trofa Santo Tirso, para terminar aqui de novo em Lamelas, daqui por umas 10 horas de pedal e mais um bocadito. Mais uma hora de paragens, talvez. Vamos ver como é que corre. Vamos ver quem é que vou apanhando pelo caminho e se a conversa está boa. Fiquem aí ligados desse lado. Uou! Estava a dizer, fiquem ligados desse lado e espero que gostem do vídeo. Vou tentar atualizar-vos ao máximo e uma informação que der durante o percurso, por isso. Até já, vai ser um longo dia na oficina. Primeira fuga ali. Esqueci-me de dizer essa parte, que neste desafio temos um horário para sair entre as 6 e as 8 da manhã e cada um escolhe o seu horário, por isso é engraçado que vamos apanhando algum pessoal pelo caminho e dando boas letras conforme vamos apanhando, cada um à sua velocidade, cada um com o seu objetivo de superação. Mas é engraçado, pô, estou quase a apanhar a primeira fuga do dia. Esta parte aqui, para chegar aqui a Santa Tecla e circular agora um monte em direção a João, foi um bocadinho extreme, mas está para trás. Seguimos direção Joane para treparmos até Braga. Pequeno update, uma hora feita, 20 km. Está aqui agora a chuviscar um bocadinho para refrescar um bocado, nada especial. Se nota é que fiquei mal habituado. No Mountain Quest levei um GPS maior para navegar e hoje já me enganei duas vezes, uma delas um bocadinho maior, o engano, outra nem por isso, mas trouxe o Tamagotchi para navegar, é um bocado mais complicado, mas vamos tentar ser o mais rápidos possíveis com o Tamagotchi. Não é fácil, mas estamos no desafio. Horas, 35 km, o tempo continua fechado, a navegação está difícil também por causa do nevoeiro que está, mas a parte mais difícil do percurso também é esta inicial, está a ser bastante extreme para gravel aqui a parte inicial, mas agora também já estamos a apanhar caminhos mais favoráveis,
para depois subirmos um bocadinho a nossa média. Apesar de eu conhecer a zona e saber que esta zona ia ser difícil, mantenho a minha expectativa e o meu desafio de fazer isto em 10 horas, por isso temos que acelerar mais um bocadinho quando der. Para já, rodar aqui mais tranquilo, sem problemas, sem percalços, e depois quando aparecer terreno mais favorável, então acelerar um bocadinho. Cheira a Sameiro. Penso que depois de descermos para Braga que vamos estar um bocadinho mais destapados. Agora aqui está um bocadinho agreste, mas está bonito, está diferente. Dá para ver, não dá? Pouco, mas dá. Estamos no topo do Sameiro, 3 horas feitas e CP1 para mim, virtualmente. Agora aqui a volta e vamos descer com bem, senão é sempre a subir também. A marcha, eu pensava que cá em baixo em Braga ia estar melhor tempo. E cá em baixo em Braga ia estar melhor tempo e apanhei uma molha criminal. Aqui em Amar está mais quentinho, já estou a sentir o tempo mais quente, a ver se secamos um bocadinho a roupa. Ao menos agora tivemos uma longa descida até a marcha e vamos um bocadinho mais rápido. Estamos dentro daqui, vamos a um casamento, pode ser que haja aí comes e bebes, vamos ver se há alguma coisa. Não se vê ninguém, não há casamento. Horas, 74 km, já era supostamente para ter parado para comer algo mais reforçado e não parei por causa da chuva. Agora está um bocadinho melhor, contudo era ali uma parte junto ao rio, com muita água no chão, muita erva, foi bastante difícil.
a ver se seca um bocadinho e se a temperatura sobe também um pouco mais, para poder fazer então uma paradinha agora entre as 4 e as 5 horas. Estamos a sair, saímos da margem, seguimos agora pela margem do Cava, trilhos espetaculares, agora apanhamos aqui a nova ciclovia e vamos então em direção a Barcelos. Let's go! Finalmente parou de chover, ou de chuviscar, como queiram chamar. A temperatura está a aquecer um bocadinho, está a ficar agradável. Vá lá, ainda falta um bocadinho, por isso, se for agradável daqui até ao final, não é mal. 5 horas, supostamente estaria a meio em termos de tempo, mas parece-me que não vai dar agora também. O vento vai jogar o seu papel importante nesta fase, até mais perto do final. Entretanto, ainda não parei. Estou para parar, mas não está fácil. Estou a gastar as balas que tenho. E 5 horas, 94 km. Seguimos, ficamos fresquinhos com alfaces. Horas no papo, estamos a caminho de Ponte Lima, estamos vindo aqui a navegar pelos caminhos de Santiago Central. O tempo agora está muito melhor e não é que esteja bom, mas está muito melhor. Faltam 3 km para completar metade da distância do desafio e, tal como vimos até aqui, fresquinhos como alface. Seguimos então. Ponte Lima conquistado. A meteorologia está cada vez melhor. As pernas estão cada vez piores. Mas seguimos a viagem agora, direção Viana. Já não falta tudo, meus meninos. Já não falta tudo. Andarem por ela, já estamos em Santo Tirso outra vez. Horas feitas, 141 km. Eu avisei que o vento ia aparecer e ia fazer das chuvas. Pois bem, lá com ele nas trombas, do Ponte Lima à Viana. Ai, não estou cansado. Parece só que estou cansado. Quase a chegar às fazendas. Oxe!
ligam como não vos ensino nada. Aqui, ó, o elásticozinho da bolsa, tirei-o fora para segurar aqui a powerbank para alimentar o GPS, que ele também estava com fome. Parada agora, última, espero eu, grande, aqui em Esposende, para abastecer e agora a ver se só paro em Santo Tirso. Por isso, let's go. Mais ou menos 3 horas até ao final. Já não falta tudo. Bora. Liga-te, GPS, estou à espera. Estamos no meu terreno agora. Daqui até ao final. Quer dizer, o meu terreno é todo, não é? Mas aqui é onde vou normalmente mais vezes as minhas voltas. Grevilheira. Estamos aí para casa. Mas não é para ir para casa, é só para passar por cá. É para ir passando por isso. Fora do percurso. Não posso pegar na câmara que engano o homem no caminho. Nove horas. 190 km. Portanto, 50 km para o final. Passar à beira de casa e ter mais 50 km para fazer. Custou um bocadito. A montanha com essa não me custava tanto, que eu estava lá no meio do mato, tinha mesmo que andar para a frente, senão ficava lá. Aqui agora, passar à porta de casa, tens sempre aquela barreira psicológica de vir já direto para casa. E o panda fica lá em São Tirso. Ah. A partir das 8 horas, mais ou menos, de pedal, aconteceu como no Mountain Quest, começas a sentir o corpo todo. E começa a ser mais difícil, mas costumo sentir bem, sem nenhuma quebra grande. A navegação continua difícil, o turnoboeiro está a dificultar muito a vida hoje, mas é assim. Seguimos então para os últimos 50 km. Café Barbosa, um café que é amigo dos ciclistas. Já sabem, quando vier dar uma voltinha, parem ali. Mítica Ponte de São Meiro, ultrapassada. Rio Ave cruzado. Já estamos a caminho da Trofa. Já perdi o conto, a conta aos meus checkpoints virtuais. É muita coisa para controlar aqui na máquina, que eu até me perco nas ideias. Não estou cansado. Dez horas feitas, 213 km. Com as minhas contas era para estar na meta, mas não. Estamos a chegar à Trofa. Esqueci-me de fazer o desconto, que não era em ritmo de competição, por isso é que houve esta, mais esta hora, digamos assim, extra, para terminar o desafio. Está tudo a correr bem, vamos cansadinhos, mas bem. Uma ciclovia aqui com uma biodiversidade. Pau! Estou aqui com uma dúvida. O GPS diz que só me faltam 6 km, que daria 230. Quando pus aqui o track dizia 240. Eu queria 240. E agora? Vamos ver, vamos ver. Mas estamos a chegar. Eu já sinto o cheiro. Thank you.
sinal, está a ter muita brincadeira de mau gosto. Ai, tá, tá. Está feito, 234 ou 35 km, não foi bem os 240, 11 horas certas que demorei, em movimento, claro, mais as paragens e tudo mais. Espetacular, a primeira parte mais difícil, a segunda parte mais rolante, a primeira parte com chuva, a segunda parte com sol, 6h20 da tarde, estou porreiro, comer qualquer coisa agora e mudar de roupa, ir para casa, descansar um bocadinho. Foi cansativo, a bicicleta de gravel é sempre mais cansativa que a bicicleta do BTT, claro, num terreno mais agressivo torna-se exigente, mas era mesmo isso que eu também queria testar. Conclusão da transmissão é curta, para distâncias longas preciso de mais andamentos mais leves, não está a ser suficiente, tenho que ver essa situação para futuras aventuras. A bolsa aqui está, e de resto tudo bem. Passei por pouca gente, não deu para pôr muita conversa em dia, mas foi fixe, não é mesmo? Espero que tenham gostado do vídeo. Se ainda não estás subscrito, subscreve aí o canal. Até ao próximo vídeo. Tchau!